O arrependimento de quem abandonou o chamado do Senhor. 18 de setembro de 1995. Não se diz: quem faz um bom serviço é sempre lembrado pela pessoa que o contratou e pelo trabalho que ele fez. Assim sou eu, Jesus, teu Salvador. Tudo o que tu faz, sendo bem feito, não tarda a recompensa. Virá para quem espera com paciência receber sempre a melhor fatia. E quem tem pressa de receber muito, não sabe nem dar valor, pois se afogou com o que ganhou e logo esbanjou tudo. Custou a subir e depois não soube aproveitar, como no caso do filho pródigo. São Lucas 15, 11 e 24. A parte que toca a cada filho que merece vindo do seu Deus, ela não tem fim, e muito menos perde o valor. Bento, meu filho, desde a hora que pegastes este serviço para fazer por mim, teu Salvador e da humanidade, não foi tempo perdido. Os que pensam o contrário estão muito enganados. Chegará o momento que dirão: ah, se eu soubesse que era assim, não teria desistido. Agora, porém, é tarde. Não fiz o serviço que o meu Senhor me pediu. Só dei início e larguei. Não posso reclamar. Fui injusto. Quando ouvi a voz do meu Senhor, logo abracei. Mas depois, por causa dos prazeres do mundo, abandonei o meu Senhor. Assim, meu filho Bento, milhões vão dizer na hora em que todos os olhos irão ver o seu Deus verdadeiro. O choro e o desespero é grande para quem me desobedeceu e não fez nada do que eu pedi. Quem deu a vida pelo seu semelhante nas horas de necessidades, estes sairão todos com as mãos cheias, recompensados pelo que me fizeram. Na hora que eu tanto precisava, eles estavam prontos. Estes são filhos e filhas verdadeiros de Deus, pois foi dito: onde estiver o teu tesouro, ali está o teu coração. São Mateus 6, 2. Que pode ser do lado bom ou ruim. Se estiver do lado bom, reparte o que tem com os mais necessitados. Se está do lado ruim, esconde e não dá nada. Estes morrem sem nunca poder ver a luz que sou eu, Jesus. Meus filhos, a hora está chegando para todos. Nos quatro ângulos da terra, todos serão chamados, estejam onde estiverem. Vão ter que se apresentar na frente do seu Deus. No entanto, nem a metade da população será escolhida. Os que restam para mim são muito poucos. E com o pouco que me sobrou, formarei um novo mundo novamente. Só com os puros de coração, onde a maldade não existirá mais, só crescerá vida nova, sem a mancha do pecado. Quem serviu o seu Senhor quando ainda estava na outra vida, de mais nada irá se lembrar do que passou. O seu corpo resplandecerá como as estrelas do céu. Ninguém precisará retocar o seu rosto para mostrar a sua beleza, porque todos serão lindos, e lindos com a maior perfeição do seu Criador. Obrigado, meu filho, sempre e cada vez te quero mais. Fique com a minha paz. Jesus.